Caríssimos amigos telespectadores, estamos iniciando mais um programa Essência Cultural, esse que foi criado para mostrar e divulgar nossos talentos, nossos valores culturais. E é para você que nos dá a satisfação e a honra desta sua audiência que estamos iniciando mais um encontro com nossos violeiros, cantadores, compositores, intérpretes e músicos de Araguari e de toda a região. E hoje, especialmente, nós estamos trazendo aqui esse coral lindo, maravilhoso, que vocês notam aí, todo vestido de esperança, né? Vestido de verde. Projeto Coralito Shalom, é para você. Aproxima, quanta alegria, quanta emoção, porque além das festas há uma história bela de Jesus, o Salvador. O seu Pai chamando, vem receber a bênção, seu imenso amor por ti. Em Belém deitado, numa manjedoura está Jesus, o Salvador. De Belém está brilhando. É Natal. A estrela é um sinal do firmamento. Vamos celebrar, vamos festejar. Momento na história em que nem a terra nem o céu jamais esquecerão. Naquele momento, Deus, o Verbo Eterno, com seu inenarrável amor, sua sabedoria, poder e misericórdia, se tornou um ser humano e nasceu aqui na terra como um bebê. A terra recebeu a sua glória, a glória daquele que é único, que veio do Pai, cheio de graça e verdade. Esta maravilhosa história de uma criança santa que nasceu em uma humilde manjedoura é a razão do Natal. Este maravilhoso presente vindo do céu é o maior dos milagres que hoje celebramos. Thank you.
aí. Boa apresentação, projeto Coralito Shalom. Trazer aqui o professor, maestro, né? Proponente e regente desse grupo lindo, maravilhoso. Quando eu falei, todos vestidos de esperança, né? Tudo de verde. Mas nós estamos na hora certa de ter essas comemorações, em comemoração à data maior de todo o ano, né? A festa maior da cristandade vem aí, o Natal. É uma realização bonita, necessária, porque nós estamos passando por momentos difíceis no mundo todo, e depois a gente vê esse grupo aí com essa beleza, né? Essa coisa linda. Quantos jovens, olha, coisa, só gente linda mesmo. Aí. Então, olha, a realização desse projeto, né? Como proponente, regente, realização do professor e maestro. Olha, faz tudo. Júlio César Alves, aqui do meu lado. Também a Joyce Dornelas, coordenadora. Cadê a Joyce? Aí, Joyce Dornelas. E ainda Andréa Alves, musicista. Aí. Professor, regente, como é que é a sensação de ter um grupo desse cantando bonito assim, principalmente nessa época que nós estamos aguardando a festa maior da cristandade de todos nós? É muito louvável, boa noite por estar aqui, agradecemos o convite. Se tem um coral, nós, nessas músicas natalinas, a gente quis levar, mostrar a mensagem, né, no Natal de Cristo. E muita gente pensa só na festa, no presente, nos doces, mas aqui nós lembramos de quem realmente desceu este mundo para nos salvar. É uma mensagem. Só coisa bonita, né? Lembrando que eu falei, não era momento a gente ficar colocando coisa ruim, né, no programa, mas tem a necessidade, depois de tanta coisa, tanto exemplo ruim que está acontecendo, né, trazer alegria e saber que nem tudo está perdido e nós temos ainda esse que veio para nos salvar há mais de 2000 anos atrás e está aí presente. Às vezes a gente vacila, a gente não nota, mas cada instante nós temos essa presença de Cristo, temos a presença dessas festas que é o Natal. Não é isso, professor? Com certeza. Vamos cantar mais? Vamos sim. Vamos cantar mais, daqui a pouquinho nós vamos ter mais um bate-papo e nós vamos entender o porquê dessa beleza toda, dessa festa maravilhosa. Mais um. Novas de paz e alegria, vindas dos céus, os anjos com seu louvor vem anunciar. Cristo já nasceu. Terra e céus louvando, com gratidão sentindo, o amor de Deus, Emmanuel, vem para reinar. Com uma só voz vamos celebrar.
são novas de paz e alegria, vindas dos céus os anjos com seu louvor anunciam noite de Natal. Aquele empoeirado e antigo sótão sempre será um dos meus lugares favoritos no mundo. Em cada véspera de Natal, papai, mamãe e meus irmãos subimos juntos as escadas e pegamos os álbuns de família. Mamãe faz chocolate quente e todos nós nos sentamos ao redor da árvore de Natal e ficamos vendo as fotos antigas e conversando. Mamãe gosta de falar sobre os nossos avós, tios e tias e sobre toda a família. Eu e meus irmãos gostamos muito de ver as fotos de quando éramos pequenos. Então, papai lê na Bíblia a história de Natal. Para mim, é tudo muito emocionante. Foi exatamente numa véspera de Natal, quando eu tinha apenas 9 anos de idade, que eu disse para toda a família que gostaria de entregar o meu coração a Jesus. Eu me lembro até hoje das lágrimas nos olhos do meu pai naquela noite. Aquilo foi há um bom tempo atrás. Daqui a pouco tempo, eu irei para a faculdade. Talvez sairei de casa e minha vida tomará novos rumos. Trabalho, casamento, minha família e minha casa. Mas de uma coisa eu tenho certeza. Aqueles momentos com meus pais e irmãos serão sempre inesquecíveis. Guardarei com eterno carinho as lembranças daqueles momentos. E saberei que eram momentos felizes e reais. É maravilhoso saber que a minha família é muito mais que uma história para mim. Pra mim.
pra mim. Aê, mais uma página linda, belíssima. Esse é o projeto Coralito Shalom. Olha, é. Também o projeto PEMIC FAEC, não é isso, o professor Júlio César? Fala comigo daí. Sim, esse é um projeto do PEMIC, projeto Coralito Shalom. Já nós estamos na segunda edição dele. Segunda edição do projeto. Apoio FAEC. Apoio FAEC. FAEC, Fundação Araguarena de Educação e Cultura. Sim, esse projeto aqui a gente tem crianças do bairro Ouro Verde, alunos do Conservatório Estadual de Música e crianças do bairro Miranda também. E a maior importância de tudo isso é essa educação, que quando a pessoa está nesse grupo com essa finalidade que é cantar, olha o comportamento, a gente nota no rosto de cada um a felicidade, né? E quem tem felicidade cantando, a felicidade estende, não é isso, professor? Com certeza, muita emoção. É muita emoção mesmo. Mas olha, eu quero aproveitar aqui a companhia desse projeto, né? Do Coralito Shalom, para mandar um abraço para o André Luiz, lá na Rua Amanhece, também a esposa Marli, e as filhas Natália e Simone, a professora Jussara, o Abel e o sogro Vitorino, também o Braião e a Kátia, funcionários da loteria do Tejotão, também a Sônia de Patos de Minas e a irmã Sueli, o Tizico e a esposa Romilda, o Zé Elias, a esposa Luceli, também o Jardel, a Bruna, a Daiane, o Marcelo, a Renilda e o outro Marcelo, também o João Vitor e o Gilberto, todos funcionários da Comercial Regiane. Mas o tempo não espera, já dizia meu velho pai, o sol não espera ninguém. Vamos aproveitar o tempo porque é bom demais para ser verdade. Vamos cantar mais? Também esqueci, temos apoio também da Igreja Presbiteriana Ebenezer, na pessoa do pastor que cedeu o espaço para nós. Nós temos que agradecer também. Eu também, eu vou me oferecer para agradecer o pastor e a Igreja Presbiteriana. Olha, porque quando fala das igrejas, hoje nós estamos precisando. Quando a gente está dando o nome da Igreja Presbiteriana, mas não interessa, vá a uma igreja onde o Evangelho é que ensina tudo, leia a Bíblia, porque o mundo está precisando só daquele lá de cima, onde nós estamos esperando aí com muita ansiedade o dia do Natal, que tem a festa maior da cristandade. É isso, professor? Vamos cantar mais? Então, obrigado, pastor. Às vezes eu me pergunto se é assim com todo mundo, se cada um de nós pode olhar para trás e perceber que algo muito especial aconteceu, que tenha mudado radicalmente a nossa vida. Isso para mim é fácil. Houve uma noite em minha vida tão maravilhosa que eu jamais esqueceria, mesmo que se eu quisesse. Ela começou de uma forma bastante normal. Meu irmão Léo e eu estávamos cuidando das ovelhas de nosso pai, algo que nós fazíamos quase todas as noites. E relembrando de algumas das nossas aventuras, tentando salvar as ovelhas de algum animal perigoso, foi então que eu notei que o céu estava ficando mais brilhante. E de repente surgiu um homem muito alto, brilhante como uma estrela. Apesar de sabermos que existiam anjos, nós nunca havíamos visto. Ficamos parados, mudos, para dizer a verdade aterrorizados. Foi quando o anjo disse: não tenha medo, eu trago novas de grande alegria. Hoje na cidade de Davi nasceu um bebê que é Cristo o Salvador. Então, com a rapidez de um trovão, os céus se encheram com centenas de anjos, todos cantando e glorificando a Deus. Mesmo que eu me desvie o anjo atrás, jamais esqueceria daquela inacreditável música de louvor e adoração. Um milagre aconteceu.
de paz, o céu está brilhante. Feliz Natal de Jesus, o Salvador. No mundo mau, imenso em pecado, Jesus nasceu para nos libertar. E todos temos nova esperança, a luz do céu, um novo alvorecer. Eterno Rei.